Quem me dera poder ter a força que tu tens. Fausto parece nervoso. Não estou. Disse-me que... Tinha de bebê-los, quer falar-me um pouco disso? É confuso. É confuso como? Com o que é que sonha? A minha mãe. E o que é que acontece nesse sonho com a sua irmã? Pelo que me disse, isto parece estar relacionado com a sua infância. Existe algum... episódio em especial que eu tenho marcado. Eu não consigo falar sobre isso. Mas diria que a sua infância foi conturbada? Não foram bons tempos. Mas que sentimentos nutres por essas lembranças? Dores. Volta, frustração, angústia. O que é que o Fausto se lembra desse dia? Ela não tinha culpa. Eu tentei, mas eles estavam descontrolados e podia ter feito alguma coisa. O que é que sente? Dor. Dor de quê? Dor da perda. E o que é que o Fausto faz para aliviar essa dor? Fausto, não percebes que ninguém te ouve?
Sua escuridão impenetrável. Olhava para ele como iria alguém que se encontra no fundo de um precipício, onde o sol nunca brilha. Acorda. Tens fome? Abra a boca. Abra a boca. Thank you.
faço uma nova. Tem que ser perfeita.